Acho que você não sabe, mas quebraram as filas ranqueadas ontem. Imagina você ver um Ryze nível 10 e ele fazer isso daqui contigo. Pra quem não sabe, ontem eu fiz um TikTok dizendo que um gringo postou um vídeo falando sobre um glitch. E no TikTok ontem eu explicava como funcionava o glitch. Mas antes disso acontecer, o glitch ficou funcionando durante 24 horas. E o Vanderil postou o que eles fizeram nessas 24 horinhas que tava disponível esse glitch. Como o Ryze tem uma passiva de quanto mais mana ele tem, mais dano ele dá, ele tava assim. E olha a velocidade que ele fez o barão. Como a Muramana dá dano adicional então, através da sua mana máxima, olha o dano que a Severe dava na torre. E nessa torre aqui também, cara. E também era um hit e uma morte. Jogando de Severe, moleque, o cara tava com 127 mil de mana. Já, Ashe, com 151 mil de mana, era um W e solava qualquer um. Calma aí, até tu, Trash. E olha como é que ficou o histórico das ranqueadas dos caras que abusaram desse glitch.